cerimonial da Universidade Federal Fluminense, em nome do magnífico reitor, professor Roberto de Souza Salles, tenho a honra de recebê-los para darmos início à cerimônia de abertura do Seminário de Direitos Humanos na UF. Meu nome é Alcir Cavalcante, sou antropólogo, jornalista e faço pesquisa em violência urbana. Quero agradecer a todos aqui pelo comparecimento, em especial ao seu ministro que está chegando, a professora Cecília Coimbra, professor Zé Newton, professor Paulo Bahia, enfim, a todos os presentes. Obrigado. Boa noite a todos. Peço, em nome do grupo, como coordenadora, desculpa pelo pequeno atraso. Nós estávamos no aguardo da chegada do ministro, que já está bem próximo de nós. Meu nome é Edna Del Pomo, sou professora de Sociologia da UF e coordeno o Núcleo de Estudos em Criminologia e Direitos Humanos. Nós fizemos esse seminário com muito carinho, todos os professores da Rede de Direitos Humanos, e eu espero que vocês possam aproveitar bastante. Muito obrigada. Bom, boa noite, sou José Nilton, do programa Oficina do Saber. Ou seja, minha formação, eu gosto de falar disso, eu sou de matemática. São quase 2 meses investindo para que o acontecimento, né, o evento, se haja uma revelação nesse momento. Agradeço a presença de todos, agradeço a presença da mesa, e vai ser uma semana intensa de vários debates, e Deus queira que a gente possa caminhar de uma forma lúcida e tranquila. Até mais. Boa noite a todas e a todos. Meu nome é Paulo Bahia, eu sou um negro brasileiro que tive a felicidade de ter o ensino universitário. Participo ativamente dos movimentos sociais. Minha área temática de trabalho e pesquisa é a área de teoria política com foco em segurança pública, direitos humanos e defesa social. Agradeço a direção da UF o generoso convite. Boa noite. Meu nome é Nívia, eu sou professora da graduação e do mestrado em Política Social da UF. Eu estou muito feliz de estar aqui. Esse é um evento da Rede de Pesquisadores de Direitos Humanos da UF. E esse projeto, agora, ano que vem, ele vai se estender. Nós estamos tentando fazer uma rede de pesquisadores latino-americanos da área de direitos humanos. Então, esse evento aqui é um marco em que 7 professores, em que o professor José Nilton tomou a frente e faz, na UF, consolida uma rede de pesquisadores, ainda bem inicial, de direitos humanos, mas acredito que com esse evento aqui vai ser um marco de outros encontros dessa rede e que, por enquanto, são 7 professores e acreditamos que, brevemente, vão ter muitos professores, muitos alunos e muitos componentes da sociedade civil fazendo parte dessa rede. Muito obrigada. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui com vocês. Eu, além de fundador e atual presidente do Tortura Nunca Mais, que é uma das coisas que eu mais me orgulho, eu sou professora aqui da UF também, da psicologia. Embora aposentada, eu estou sendo mantida pelo trabalho escravo, ou seja, estou sendo mantida na pós-graduação ainda. Então, é um prazer estar com vocês e eu espero que a gente possa discutir nesses dias todos aí que vocês têm pela frente como direitos humanos efetivamente pode ser estendido a todos os humanos, sem exceção. Cumprimento o professor Edson Alvise, diretor da Faculdade de Direito, representando o magnífico reitor desta universidade, professor Roberto Souza Salles, e demais membros que compõem a mesa. Boa noite a todos. É uma honra abrir este seminário, que conta com a presença de verdadeiras autoridades para a discussão de um tema de extrema importância, não apenas para a sociedade brasileira, mas para toda a humanidade. E como representante da Pró-Reitoria de Extensão da UF, é uma grande satisfação saber que este evento é reconhecido e patrocinado pelo Programa de Apoio à Extensão Universitária da Secretaria de Educação Superior do Ministério da Educação. A base da execução deste seminário são os 60 anos da Declaração Universal dos Direitos Humanos, os 40 anos de 1968, os 20 anos da Constituição Cidadã e os 18 anos do Estatuto da Criança e do Adolescente. Todas essas atas
são marcos de indiscutível importância para a história do Brasil e de toda a humanidade. Começando pelos acontecimentos mais recentes, a criação do Estatuto da Criança e do Adolescente levou os temas relativos à infância e à juventude ao centro de preocupação da sociedade. É responsabilidade de todos nós zelar pelo respeito e integridade, não apenas de nossos filhos, mas dos filhos do nosso país. Depende do crescimento feliz, completo e sadio de nossas crianças e adolescentes o futuro próspero da nação. A Constituição Cidadã representa um momento de transição em nossa história. Depois de mais de 20 anos de regime de exceção, em que as garantias individuais eram diminuídas ou mesmo ignoradas, o Brasil se viu novamente sob regime democrático. Em 1988, foi criada a Constituição, lei fundamental e suprema deste país. A tortura se tornou crime inafiançável. Os poderes do Congresso Nacional foram ampliados e se instituíram eleições diretas para grande parte dos cargos do Executivo. Há 20 anos, o Brasil ganhou finalmente uma Constituição baseada nos valores democráticos. Agora, retrocedendo 40 anos, lembremos 1968, um ano de acontecimentos sem precedentes Brasil afora. Um ano marcado por manifestações de uma geração que acreditava poder mudar o mundo. Muitos brasileiros foram às ruas do Rio de Janeiro pelo fim da ditadura. Os Estados Unidos assistiram a movimentação maciça pelo fim da Guerra do Vietnã. Em Praga, estudantes se levantaram contra a ditadura soviética. O que se via era a luta pela liberdade e pela igualdade. Por último, a Declaração Universal dos Direitos Humanos, com o fim da Segunda Guerra Mundial e o enfraquecimento dos regimes totalitários, foi criado um documento que assegurasse o direito de todos os seres humanos, citando alguns: todos nascemos livres e iguais em dignidade e direitos. Temos direito ao trabalho digno e bem remunerado. Temos direito à instrução, à arte e à cultura. Temos direito à organização popular, sindical e política. Temos liberdade de pensar, de nos manifestar, de nos reunir e de crer. E o último, o mais importante de todos, curiosamente, é um dever, o de lutar pela conquista e pela ampliação de todos esses direitos. Senti a necessidade de retomar os momentos históricos que comemoramos neste ano e falar um pouco sobre eles para levantar uma reflexão antes que se dê início ao seminário. Os três documentos e o ano a que nos referimos pregaram e acredito que ainda continuem a fazê-lo, uma sociedade livre e igualitária, mas estamos longe disso. Em um mundo balizado pelos interesses do capital, o homem não é a figura mais importante. Temos o direito de ir e vir, mas precisamos de vistos e passamos por constrangimentos para entrar e sair dos países. Temos direito à informação verdadeira e correta, mas a imprensa não é democratizada e perpetua os interesses de quem a detém. Temos direito ao trabalho digno e remunerado, mas metade do mundo vive em condições subhumanas e morre de fome. A tortura é crime contra a humanidade, mas acontece impunemente em presídios e favelas o tempo inteiro. Espero que o seminário retome estas questões e discuta meios de revertê-las, pois é dever da sociedade exigir que o Estado e quaisquer outras autoridades assegurem desde a igualdade social até o direito à liberdade. Para terminar, gostaria de citar Paulo Freire. Toda separação entre os que sabem e os que não sabem, do mesmo modo que a separação entre as elites e o povo, é apenas fruto de circunstâncias históricas que podem e devem ser transformadas. Muito obrigada a todos. Excelentíssima professora Maria Lúcia Melo Teixeira de Souza, demais colegas componentes da mesa,
professores, alunos, autoridades presentes, e a todos e todas, o meu boa noite, e dizer que, para mim, é uma responsabilidade muito grande vir dar as boas-vindas num evento dessa magnitude, desta importância que é pungente já pelo próprio tema. E essa responsabilidade é dupla, porque faço isso em nome do magnífico reitor, professor Roberto Souza Salles, e em nome da Faculdade de Direito, que se sente homenageada, honrada, por ter sido escolhida, por ter a oportunidade de estar participando da abertura deste evento. E esta honra e essa alegria, ela é muito grande quando nós verificamos a quantidade de instituições, de órgãos e de grupos participando da temática que nos é muito cara. A questão dos direitos humanos, como todos nós sabemos, ela é uma questão que direitos humanos é uma circunstância histórica. Nós só temos direitos humanos através da luta. Claro que nós temos os marcos legais, temos um marco fundamental que é a declaração, que chega a ser a Declaração Universal. Tivemos os marcos legais, tão bem citado aqui pela professora Maria Lúcia, mas mais do que isso, o que nos comove é verificar a quantidade de pessoas interessadas e verificar que nós temos uma rede de direitos humanos sendo formada. Hoje tem 7 professores, mas com certeza amanhã serão 70 e em seguida 7 mil, 70 mil, 700 mil e não sei mais quantos. Por quê? A própria conceituação de direitos humanos é uma coisa da modernidade. O próprio entendimento do ser humano também é uma coisa nova para a gente. E, embora, creio eu, que em matéria de marco legal, tudo que se fizer agora é apenas um refinamento, pois o traço maior já está dado, para nós está a responsabilidade maior, que é a efetivação dessas declarações. E essa efetivação continua a ser o mesmo clamor circunstancial, o mesmo clamor histórico, que é feito de avanços e de retrocessos e que é feito através da nossa construção do dia a dia. E quando eu vejo o tema tendo esse poder atrativo junto à comunidade, eu vejo que a UF ela é muito feliz. Ela é muito feliz por tantas pessoas trabalhando em torno do tema, por tantas pessoas se voltando para a universidade, e aquela minha alegria, aquela minha honra que eu citei inicialmente, ela é inconteste e cresce na medida que nós percebemos a universidade participando deste movimento e a Faculdade de Direito caminhando junto com a universidade com essas preocupações que são as preocupações de todos nós. Bom, não me resta tentar tomar muito tempo de vocês, porque o melhor ainda está para vir, mas me resta dar as boas-vindas, desejar que daqui para frente nós consigamos melhorar mais a questão dos direitos humanos, porque, como eu disse, o importante agora é o comportamento. Para se efetivar os direitos humanos depende do nosso dia a dia, do nosso comportamento, e essa questão é uma questão que depende muito mais de nós, muito mais da percepção do outro a partir da gente, do que qualquer marco, do que qualquer decreto, do que qualquer lei. Então, muito obrigado por virem à Faculdade de Direito, muito obrigado por discutirem tal tema, muito obrigado pelo interesse com o próximo, muito obrigado por estarem aqui e muito obrigado por me darem a oportunidade de estar aqui nesse momento. Sejam bem-vindos e bom trabalho a todos.